بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é o papel da juventude no combate aos atos extremistas. Meus queridos e amados irmãos, disse Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala: "Inna su'a al-fahm anillahi wa rasul aslu kullu bid'atin wa dalalah." Certamente que a má compreensão sobre os assuntos que têm a ver com Allah e o seu Rasul é o princípio de toda a inovação e aquilo que leva à perdição. Todo aquele que não venha compreender o sagrado Al-Qur'an, todo aquele que não venha compreender os textos do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abre o seu caminho para a sua perdição ou para cair numa inovação. Tal como narrou Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, no seu capítulo, Al-Fahmu fil-Ilm, a compreensão no conhecimento. Hadith de seguidina Muawiyata ibn Abi Sufyan, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man yuridillahu bihi khayra, yufaqihuhu fid-din. Aquele que Allah subhanahu wa ta'ala pretende agraciar-lhe com algo de bem, com algo de bom, que vai lhe beneficiar no mundo assim como no dia de Qiyamah, yufaqihuhu fid-din, concede-lhe a boa compreensão na religião. Provavelmente todos podem falar que compreendem a religião. Aqueles que são extremistas dizem que compreendem a religião. Aqueles que são os terroristas também dizem que compreendem a religião. Os inovadores também dizem que compreendem a religião. Provavelmente não existe alguém que diga que eu não compreendo a religião. Mas como é que a gente compreende? Como é que a gente enquadra? Como é que a gente consegue perceber que este homem não compreende a religião? Percebemos que este homem não compreende a religião com as palavras do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Vamos levar para um hadith. Este hadith, o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele nos fala exatamente do homem extremista, exatamente do homem que lê o sagrado Al-Qur'an, aquele homem que tenta praticar o sagrado Al-Qur'an, mas comete atos extremistas, quer dizer, foge do sagrado Al-Qur'an. O hadith foi narrado por Imam Ibn Hibban, rahimahullahu ta'ala, no seu sunan. Também narrou Ibn Abdul Barr, rahimahullahu ta'ala. Também narrou Imam Al-Bukhar, no seu tarikh Al-Qadir. Hadith é de Sayyidina Khudayfa Ibn Yaman, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda. Em que ele disse, qala Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innama akhwafu alaykum, Allahu Akbar, innama akhwafu alaykum, dentre as coisas que eu receio no meio de vós, dentre as coisas que eu receio entre vós. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, receia algo entre nós ou no meio de nós. O que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, receia? A rajulun qara al-Qur'an. Um homem que recitou o sagrado Al-Qur'an. Um homem que aprendeu o sagrado Al-Qur'an. Um homem que foi à procura do conhecimento sobre o Islam. Allahu Akbar. Atenção, juventude. Atenção àqueles que aprenderam o sagrado Al-Qur'an. Atenção àqueles que lê alguma informação sobre o Islam. Atenção àqueles que vão à procura do conhecimento sobre o Islam. Atenção, juventude, sobre este hadith. Innama akhwafu alaykum.
dentre as coisas que eu mais receio no meio de vós, que vocês venham a praticar. Rajulun qara al-Qur'an, um homem que recitou o Sagrado Al-Qur'an, que significa aprendeu o Sagrado Al-Qur'an, faru'iyat jahbatuhu alayhi, e as pessoas começam a ver, a notar algumas bondades, alguma virtude nele, naquilo que ele aprende no Sagrado Al-Qur'an. É verdade que as pessoas, quando aprendem o Sagrado Al-Qur'an, as pessoas, quando aprendem o Islam, nota-se alguns sinais de que, mashallah, esse homem está num caminho bom. Mashallah, são os primeiros sinais, não são os últimos sinais. O assunto não termina aí. O fato de você aprender o Sagrado Al-Qur'an não significou ainda tudo. O fato de você ainda ir procurar o Islam, o conhecimento, ainda não significou nada, porque os primeiros conhecimentos que você vai adquirir vão mostrar algumas mudanças, tal como disse o mensageiro de Allah, faru'iya jahbatuhu alayhi, nota-se alguns sinais de melhoria nele. Se era alguém que bebia, consumia bebidas alcoólicas, por exemplo, para de beber. Se era alguém das noites, por exemplo, para de andar nas noites. Se era alguém com uma má conduta, para de ter aquela má conduta. فَرُؤِيَتْ جَهْبَتُهُ عَلَيْهِ وَرِدْعًا لِلْإِسْلَامِ. São duas coisas que as pessoas começam a notar. Entrou no aprendizado do Sagrado Al-Qur'an, começam a notar alguma melhoria no seu comportamento. وَرِدْعًا لِلْإِسْلَامِ. E a sua defesa, ser defensor do Islam, começa a falar para defender o Islam, começa a fazer tudo em defesa do Islam. Acabou? Não. فَغَيَّرَهُ مَا شَاءَ اللَّهُ. Até que ele venha mudar tal como Allah desejou. فَغَيَّرَهُ مَا شَاءَ اللَّهُ. E ele venha mudar até onde Allah deseja. Primeiro sinal que você já mudou. Primeiro sinal que você vai contra o Sagrado Al-Qur'an. Primeiro sinal que faz com que você está num caminho errado. Primeiro sinal de que você leu o Sagrado Al-Qur'an e compreendeu mal. Você aprendeu o Islam, mas também compreendeu o mal. فَانْسَلَخَ مِنْهُ. Sagrado Al-Qur'an começa a ser abandonado. Começam a ser procurados alguns versículos específicos. Começam a ir procurar o Corão, o Sagrado Al-Qur'an, partes em partes. Mas o Sagrado Al-Qur'an começa a ser abandonado. فَنَبَذَ وَرَاءَ ظَهَرِهِ. Abandona, contrariando aquilo que são os princípios do Sagrado Al-Qur'an, o ensinamento do Sagrado Al-Qur'an. Começa a contrariar os princípios do Islã. Quando você faz isso, a primeira atitude tua, o profeta já nos falou, não somos nós que estamos a te falar. O profeta sallallahu alaihi wa sallam falou que você entrou para aprender o Sagrado Al-Qur'an. Você entrou para investigar, aprender sobre o Islã. Masha'Allah. E essas melhorias começaram a ser visíveis em ti. Começaram a notar alguma palavra em defesa do Sagrado Al-Qur'an. Mas o que faz que você, para nós percebermos que você abandonou o Sagrado Al-Qur'an? Primeira coisa, quando você abandona e contraiu o Sagrado Al-Qur'an, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: وَسَعَ إِلَى جَارِهِ بِالسَّيْفِ. وَسَعَ إِلَى جَارِهِ بِالسَّيْفِ. وَسَعَ عَلَى جَارِهِ. Numa outra narração, بالسيف. Primeira coisa, você corre para o teu vizinho com uma espada na mão. فَرَمَاهُ بِالشِّرْكِ. Começa a condená-lo como se fosse um idólatra. Quando você começa a condenar as pessoas, quando você começa a achar que o mundo todo, todos são hipócritas, quando você começa a achar que o mundo todo, todos são descrentes, quando você começa a achar que matar o mundo todo, as pessoas todas estão na perdição, então a melhor forma é matar. Quando você mata, provavelmente o que te alimenta
naquilo que é a tua obra, é que você, a primeira coisa que você acha é que as outras pessoas não são crentes, você é o primeiro crente. Você aprendeu o Islã quando? Provavelmente. Nem tem 3 anos nessa tua pesquisa. Você desde que começou a ler o Sagrado Alcorão, faz quantos anos? Provavelmente nem chegam 10 anos. Você ainda é um novo. Você ainda é um jovem. Você ainda é uma pessoa pequena, ainda. Uma pessoa com 25 anos. Ainda nem atingiu 40 anos. Você está aí, nessa idade. E é essa idade que os nossos sábios, alguns dizem, as-shabab khamra'u bighayr khamr. A adolescência, a juventude, é uma intoxicação, é uma embriaguez sem consumir alguma bebida alcoólica. A juventude, a fase da juventude, é uma embriaguez, embriaga sua mente. O jovem torna-se embriagado. O jovem não consome álcool, mas a sua mente já está embriagada. Começa a acusar, quando lê o Sagrado Alcorão, começa a acusar os outros que são falsos, os outros são hipócritas, os outros são descrentes. Faramahu bisseif, faramahu bisshirk. Condena o seu próprio vizinho. As pessoas que moram em Cabo Delgado, é vizinho matando o vizinho. São jovens matando seus pais. São jovens matando seus irmãos. São jovens matando suas irmãs, queimando suas próprias casas, destruindo o que eles próprios viram a ser construído. Viram o esforço dos seus pais, dos seus tios, dos seus familiares, para construir aquela casa que você cresceu. Hoje é você mesmo, jovem, que toma a espada para destruir, queimar tudo aquilo. Você está embriagado. E essa embriaguez te faz com que você não seja consciente daquilo que você faz. Por isso que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse, dentre as formas de nós sabermos que você está desviado, primeira coisa, você já quer condenar a vizinhança. Pega a espada e vai para o vizinho. Diz que o meu vizinho é um idólatra, matando-o ou ameaçando-o de morte. Hudhaifa, narrador do hadith, escutar bem. Hudhaifa ibn Yamani, você conhece Sayyidina Hudhaifa ibn Yamani radiyallahu ta'ala anhu arda, amino sirri, aquele que era o guardião, aquele que era confiado do mensageiro de Allah nos seus segredos. Hudhaifa, quando viu este hadith do mensageiro de Allah, ele disse, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, ayyuhuma awla bishirk, al-marmiyu amirrami. Allahu Akbar. Pergunta clara, simples. O mensageiro de Allah, suponhamos que seja verdade a acusação, que um dos que está a acusar são duas pessoas. Um é marmio, é aquele que está a ser acusado de ser idólatra e é morto. O outro é o acusador, esse que acusa, que mata o outro de idolatria, acusando o outro que é idólatra e vai até a matar a ele. Ayyuhuma awla bishirk, qual dentre eles está mais próximo de ser um idólatra, de ser um pecador nesse caso? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse, bali rami. É claro que quem acusa, você que está a acusar, você é mais idólatra do que aquele que você está lhe a acusar. Você está a matar as pessoas, provavelmente acusando-as de que elas são idólatras, são isso tudo. Mas, nas palavras do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, bali rami, mas sim, quem está próximo do pecado, da idolatria, é o que? Rami, aquele que é acusador,
cuidado com essas acusações infundadas que você faz. Cuidado ler um versículo e já sair e começar a acusar as pessoas. Cuidado ler um hadith e já sair e começar a chamar todos idólatras. Cuidado aí ler um hadith, arba'atun man kunna fihinna, há quatro sinais, aquele que possuir uma delas, então ele tem um sinal de hipocrisia nele. Então você começa, todos são hipócritas, começa a acusar todo mundo. Por isso voltamos no nosso princípio. Inna su'a al-fahmi. Inna su'a al-fahmi. A má compreensão sobre os assuntos que têm a ver com Allah e o seu Rasul. Aslu kullu bid'atin wa dalala. É o princípio, é o motivo, órgão motor que leva muita gente a entrar na inovação, cair na inovação ou na perdição do Islã, sair do Islã. Muito erro que se comete, muitas dessas situações que acontecem, má compreensão. Por isso que a pessoa, para compreender isso, se você me dizer, por acaso o Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam não fez jihad, exatamente fez. Mas o jihad que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, praticou, não existe senão dois tipos de jihad. Um jihad chama-se difa'i, outro jihad chama-se talabi. Você não tem nenhum desses jihadis. Jihad difa'i, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam estava defendendo a sua cidade. Defendia a cidade de Medina. Jihad talabi, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam reivindicava aquilo que acontecia ou aquilo que era causado a ele. Então não tem nada a ver com o que você está fazendo em Cabo Delgado. Você está a matar teus vizinhos. Você está a matar teus filhos. Está a reivindicar o quê? Você está a defender o quê? Esse jihad todo, como disse Rasulullah, e como dizem os nossos sábios, não existe jihad sem wali al-amr. Wali al-amr é o quê? Wali al-amr é alguém que é dado uma ordem ou uma autoridade no Islã para gerir os assuntos dos muçulmanos. Nesse caso, você vê, por exemplo, no teu país, tem um ministro da defesa, tem um presidente, é esse que dirige todos os assuntos, não é você tomar uma iniciativa, pegar uma faca, pegar uma arma e começar a fazer o que você fez. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam falou várias vezes, quando os seus companheiros tentavam fazer coisas como essas, o profeta dizia, Khalid ibn Walid, quando ele fez o que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam não tinha lhe autorizado, e foi fazer o que ele fez no Iraque, o profeta ouviu que Khalid ibn Walid fez algo que não estava recomendado pelo mensageiro de Allah, o profeta levantou as suas mãos para o céu e disse, Allahumma, oh Allah, inni abra'u ilayka mimma fa'ala Khalid. اللهم إني أبرع عليك مما صنع خالد أو الله أومي ديستانسيو داكيلو كيفاش خالد بن وليد كومبانيرو ديلي وكي ديراو ميساجيرو دي الله براتي كيشتازا ماتار ان كاب دلغادو براتي كيشتازا ديسيبار كابيسا داش بيسواش توش بروبروش بايش توش بروبروش فيزينوش وكي كي ديراو ميساجيرو دي الله أو الله اللهم Oh Allah, inni abra'u ilayk, eu me distancio a ti, me amparo a ti, eu me distancio procurando a ti, oh Allah, daquilo que está a acontecer em Cabo Delgado. Essa seria a súplica do mensageiro de Allah. E nós também dissemos, Allahumma, o profeta que fez esse dua, quando seu companheiro levou a espada, usou sem permissão dele, usou a espada sem permissão da autoridade, ok? A autoridade muçulmana você conhece? Quem
Você não tem autoridade muçulmana. A nossa autoridade, não temos autoridade, então não temos legitimidade alguma no Islã de fazer isso. Aquilo que está a acontecer lá, nós levantamos as mãos e dizemos: Allahumma, oh Allah, inna nabra'u ilayka. Nós procuramos nos distanciarmos perante a ti. Mimma sana ha'ula. Mimma sana ha'ula. Oh Allah, nós procuramos nos distanciar perante a ti daquilo que está a acontecer ou aquilo que aqueles homens estão a fazer em Cabo Delgado. Essa é a nossa súplica. Portanto, apelamos à nossa juventude para que não usem o extremismo como religião. Pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Arruinados estão os extremistas. Arruinados estão os extremistas. Arruinados estão os extremistas. Que Allah nos afaste do extremismo. Que Allah subhanahu wa ta'ala proteja a nossa juventude contra todo o ato de extremismo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.